Apita André Luiz Castro. Bola rolando no estádio Onésio Brasileiro Alvarenga. Tentativa de chute de longe. Tem desvio e ela vai no travessão. O Vila arrisca de longa distância. Um desvio que quase resulta em gol. O goleiro Ronaldo ia pra bola, normalmente o João Vitor no chute. A bola bateu ali nas costas do Alisson. O Atlético é quem desce agora, Baralhas. Ali como se fosse um atacante, ó. Acabou acertando Emiliano Rodrigues. O toque de bola é pro Alejo Cruz, que bate pra fora. Briga pela sobra o Atlético, ganha bem ali Haldney. Passe pro Emiliano Rodrigues, caiu no gramado, queria o pênalti. O André Luiz Castro tá mandando seguir. Daqui a pouquinho quero a opinião da Nadine Bastos. Vai chegando o Atlético. Luiz Fernando vai pro chute! Tá na rede! Gol do Atlético! Luiz Fernando, camisa número 11, buscando a artilharia do Goianão, recebeu na entrada da grande área com toda a categoria, dominou e mandou no canto baixo do goleiro Denis Júnior. Bola pro Shailon, tocou no braço ali do Roberto. André Luiz Castro pega a falta pro Atlético, dois jogadores na barreira, Shailon no levantamento, olha o desvio do Alex, tá! O zagueirão artilheiro, aproveitando mais uma assistência do Shailon no estadual. Essa renovação ainda não foi assinada. Aí chegando o Atlético, Emiliano Rodrigues na cara do gol, ele bate! Tá na rede, mas sobe a bandeira. Tá pegando ali o impedimento Hugo Correia. Com certeza é lance pro VAR. A gente vê mais uma vez o Emiliano Rodrigues recebendo o lançamento. E o último jogador do Vila era o Roberto aqui embaixo. Fica com a posse de bola, mas erra. Emiliano Rodrigues. O passe é para o Alejo Cruz. Ele bate, o Denis Júnior faz a defesa com o pé. Chega o Quinteiro para ajudar. Haldney. Olha o Atlético chegando. Emiliano no chute, na trave. A gente vê mais uma vez o lance, ó. O passe do Baralhas, o toque de primeira posição parecia boa, hein, Nadine? Em campo, e o Atlético chega com o chute do Shailon na trave! Mandou de longe um pancadão no travessão. Vem o Atlético de novo, Guilherme Romão. Cruzamento, tira dali o Quinteiro. Alejo Cruz, olha o Atlético, Denis Júnior! Na tentativa do Emiliano Rodrigues. Foi pra finalização, meio que um voleio, um sem pulo. A gente vê mais uma vez, ó, o Shailon soltou a pancada de longe, tapa de leve do Denis Júnior. Bola no travessão. Se não tem o toque ali do Denis Júnior, era gol, hein? E depois o passe do Alejo Cruz, a finalização do Emiliano Rodrigues. Mais uma grande defesa do Denis Júnior. Quase o terceiro gol do Atlético. Chegando com Wagner Love, busca a tabela. Pede toque de mão o Atlético. Que insiste na jogada pro Wagner Love. Denis Júnior! Sensacional, Denis! Duas vezes o goleiro do Vila, nas duas com Wagner Love. De cabeça, depois caído com o pé. Defendeu o goleiro do Vila. E agora o jogo parado, a falta marcada. A bola favorecendo o Vila. Que chance teve o Atlético, que reclamou primeiro de um toque de mão nesse lance, ó. Com o Anderson Conceição. O passe do Shailon. A gente vê mais uma vez. É lance pra você, Nadine. Do Anderson Conceição e não no braço. A não ser que tenha uma outra imagem que possa mostrar, mas com certeza o árbitro de vídeo está revisando o lance, mas na minha opinião pega no peito do Anderson Conceição e não no braço dele. A bola ali pelo lado, tem lançamento para a área, olha a tentativa
bola do Juan Cristian. Fez muitos gols nesse campeonato, foi muito importante por tudo isso, Luiz Fernando. E vai chegando agora pro chute, Denis Júnior. Ele joga à frente, escapa do Juan Santos. Aí chegando o colombiano, cruzamento, ela passa pelo Love. Sobra pra ele que chuta, tem desvio do Anderson Conceição bloqueando. Mais uma tentativa com o Wagner Love. E o Atlético insiste. Luiz Fernando pro Gonzalez. Vai pro cruzamento, Denis Júnior faz a defesa. No momento em que apita o árbitro André Luiz Castro.